Oi, turminha! E aí, preparados para conhecer mais um som do X? Aquele nosso amiguinho que adora brincar, que adora se disfarçar. Pois é, hoje nós estamos vendo o amiguinho X com um barulhinho X. É um barulhinho diferente, que não é nem o que do moleque, nem o si do sabiá, tá? É um barulhinho misturado, que ele só vai fazer esse barulhinho quando tiver com o X, tá bom? Então, por exemplo, táxi. Viu o barulhinho X? Táxi. Outra palavrinha que a gente conhece, durex. Também tem um barulhinho. Pirex. Tudo isso tem esse som X, mas é escrito com X. É como se fosse taxe, durex, pirex. Só que ele faz outro som. Ele faz X. Às vezes ele tem a vogalzinha, onde ele fica mais forte. Por exemplo, o táxi, ele tem o I. Já o pirex e o durex não tem. Mas temos um instrumento musical que também tem esse barulhinho, o saxofone, que é um instrumento musical bem bonito. Vamos aprender isso aqui na folhinha e no quadro para a gente ver como é que fica? Preste atenção. Durex. Ó, durex. Durex. Ele tá sozinho no durex. Agora aqui, ó, tax. Ele já ganha o I. Taxi. Só que como tem um acento, fica tax. Pirex. Pirex, ele tá na última sílaba, igual durex. Então ele não tem I. Olha aqui, ó. Deixa eu apagar esse E aqui, vamos fazer um E mais bonito. Durex, pirex. Agora, táxi. Ele tá na última sílaba, mas ele ganha um I. Certo? E o saxofone que eu disse? Saxofone. Saxofone aqui, ó. So. Ele fez o barulhinho do O. Então, saxofone. Reflexo. Quando a gente se olha no espelho, então quando a gente pinta o cabelo, faz reflexo. Olha aqui, ó. Reflexo do espelho, da água, quando a gente olha e se vê. É o nosso reflexo. Então, essas são algumas palavrinhas que a gente vai ver aqui também, que tem o barulhinho X, que são escritas com o X, tá? Aqui nessa primeira folhinha aqui, a tia colocou várias palavrinhas que tem esse som. No nosso livro a gente só tem 4 para estudar, mas eu estou apresentando mais um monte para vocês, tá? E aqui em cima diz assim, a letra é a mesma, mas o som pode mudar. Ele imita as letras X em táxi, axila e maxilar. E aqui embaixo, nesse retângulo, tem várias palavras. Vou ler todas para vocês. Crucifixo, box, fixar, intoxicar, rex, durex, axila, tóxico, complexo, max, fixo, asfixiar, maxilar, flexível, asterix, táxi, reflexo, flexionar, saxofone e látex. Tem bastante palavrinha, não é mesmo? Então, aqui nós temos um quadro e no meio dele tem várias palavrinhas. Nós vamos ligar as palavras nos desenhos. Aqui eu tenho 4 desenhos e aqui eu tenho outros 4.
axila. Axila é a mesma coisa que sovaco que a gente fala, né? Mas o nome certo é axila. Aqui tem um rapaz mostrando a axila dele. Então, nós vamos ligar a primeira palavra no rapaz que está mostrando a axila. Boxe. Boxe, luta de boxe. Nós vamos ligar a palavrinha boxe no rapaz que está lutando boxe. Está com as luvas de boxe. Maxilar. Maxilar é essa parte aqui, ó. Que a gente abre e fecha. E aqui tem, ó, uma seta mostrando o maxilar. Saxofone. Olha o saxofone aqui em cima, esse instrumento musical. Crucifixo. Crucifixo é a cruzinha que fica aqui, ó, no peito do rapaz, do cordão do rapaz. Tem uma setinha apontando para ela. Reflexo. Olha aqui, o menino se olhando no espelho. Látex. Olha aqui, ó, ele cortando a árvore onde desce o látex que faz a borracha. E por último, tórax. Tórax é essa parte aqui do nosso corpo. Então, nós vamos ligar aqui no tórax, certo? Embaixo, nós vamos completar as palavras com X, mas fazendo o barulhinho X, certo? E eu tenho 3 palavras na primeira coluna. 3 palavras na primeira coluna. 3 no meio e 3 por último. Aqui eu vou fazer fixo. Então, eu vou completar com um pedacinho, vou escrever com outra letra, com outra cor. Fixo. Eu vou escrever fixo. Eu vou completar com um pedacinho show, mas que vai fazer so. Embaixo, saxofone. Então, vou fazer de novo. Para fazer saxofone. E por último, axila. Certo? No meio, eu vou formar. Vou fazer de vermelho no meio. Tóxico. Olha aqui. Embaixo eu vou fazer complexo. E por último, intoxicado. Então, esses são da linha do meio. E por último, vou fazer de pretinho. Vamos ver se esse pretinho está funcionando. Reflexo. Crucifixo. E box. Então, nessas atividades aqui, nessas palavrinhas, nós vamos completar com esses pedacinhos que fizemos juntos aqui, certo? Vamos passar para a nossa próxima folhinha? Então, a tia limpou o quadro para que a gente possa estar fazendo a próxima folhinha devagar, tá? Na nossa próxima folhinha, nós temos um texto e nesse texto nós vamos completar com as palavrinhas que estão aqui em cima. Nós vamos olhando aqui o que aconteceu, como é que funcionou a historinha e nós vamos completar. Nessa faixa de cima, nós temos as palavras burrinho, Guilherme, Félix, Rex, corrida, acompanhar, ração, disparada e barulho. Então, nós vamos ver. O nome da história é A Corrida. Rex é o cãozinho de... E vocês vão ver de quem é o cãozinho. Olha aí o nome do menino. Podemos ver que... Dizer que o cãozinho é do Guilherme. Ele adora apostar corrida com o burrinho Félix. Viu por que a gente não podia ter escolhido o Félix como nome do menino? Porque já era o nome do burrinho. Olha ali ele correndo com o burrinho. Um dia,
Rex ouviu o barulho da carroça de Félix e preparou para segui-lo. Rex saiu em disparada, mas que falta de sorte, ele não conseguiu acompanhar Félix. Guilherme, com pena de Rex, deu-lhe uma gostosa ração. Quem sabe um dia Rex ganha disparado essa corrida. Então, nós usamos todas as palavrinhas e montamos a nossa historinha. E nela tinha palavrinhas de X com som de X. Em Félix, Rex. Esses dois nomes têm o barulhinho do X. E eles não são acompanhados de vogais. Vamos para mais uma atividade? A tia deixou bastante atividade para que vocês possam estar exercitando bem. E isso tudo ficar na sua cabecinha. Já já nós vamos para a última lição do X com um som diferente. E mais à frente já entraremos nas nossas revisões, porque sim, nossas provas estão chegando. Dessa vez, elas vieram mais rapidinho, né? Pois é, estamos chegando no final e precisamos fazer tudo bem direitinho. Então, vamos exercitar. Aqui a tia botou um caça-palavras para que vocês procurem essas palavrinhas aqui. Então, é bem facinho. Tax, box, fix, reflexo, anexo, saxofone e maxilar. Todos eles estão escritos com o X com barulhinho de X. Em nenhum momento a tia Cláudia colocou o pedacinho do moleque, porque não tem. Ele parece, mas não é. Lembra que ele se disfarça? Então é só a gente procurar. Tax, box, maxilar. Esses estão todos assim na horizontal. Deixa eu ver o restante. Reflexo tá aqui em pé. Fixo tá aqui em pé. Saxofone também está em pé. E anexo tá deitado. Então, vai ficar fácil, hein? Antes da gente fazer o ditado, a tia pediu para vocês escreverem o que foi pedido. O aumentativo de homem. Como é que fica a palavrinha homem no grau de aumentativo? Escrevam aqui do lado. O masculino de madre. Aquele que fica lá na igreja, que reza as missas. Madre. O plural de anão. O diminutivo de vaca. O antônimo de calmo. E por último, uma palavra com acento circunflexo. Então, vocês vão fazer essa atividade aqui. E agora nós vamos para o nosso ditado desses marinheirinhos. Nosso ditado até 5, sendo 3 palavrinhas e 2 frases. Vamos para a primeira palavrinha? A palavrinha é reflexo. Reflexo. Ré do rádio. Ré. Flé. Flé. Flé da flauta, da flecha. Flé. Ré. Flé. Xo. Xo. Esse xo é o X com o O. Vai ficar reflexou
mas a gente vai ler reflexo. Então, coloca o X com O. Reflexo. Número 2. Durex. Durex. Do dado. Letrinha do dado. Com o amiguinho do. Ré da arara. E o amiguinho X sozinho. Juntinho do Ré. Para fazer durex. Número 3. Fixo. Fi da fada. Fá, fé, fi. Que so. É o amiguinho X fazendo o barulhinho so. É o X com O. Vai escrever fi-xó. Mas na hora de ler, a gente fala fixo. Então, bota o amiguinho X com O para fazer fixo. Número 4. O táxi é vermelho. O maiúsculo. Táxi. Tá do tatu com um acento agudo. Tá. É o amiguinho X com I. Amiguinho X com I. Vai fazer taxi, mas a gente lê táxi. Separa é com acento agudo. Vermelho. Ver, coçando a gargantinha. Mé do mamão. Vermelho da abelha. Ponto final. O táxi é vermelho. Número 5. O de novo. O. Separa do O. Pirex. Pi do papai. Pi. Ré da arara. E o X sozinho junto com o Ré. Para fazer pirex. Não tem vogalzinha junto com o X. Ele é sozinho. Pirex. Separa do pirex. Quebrou. Que é do moleque. Juntinho bró. Bró do braço. Lembra? Letrinha da babá. Sobe em cima com o amiguinho para fazer o tremidinho. Bró. O pirex quebrou. Ponto final. Viu? Não é difícil. A tia vai estar sempre ajudando na hora de escrever essas palavrinhas mais complexas, tá? Tá bom? Então, agora que vocês já conheceram o X com o som X, nós vamos fazer as atividades do livro na próxima aula, onde vocês vão conhecer o X com o barulhinho do sabiá ou do osso, tá bom? A nossa aulinha vai terminando por aqui, mas espero vocês na plataforma, hein? Quero ver se vocês têm alguma dúvida para que a gente possa estar tirando, tá certo? Então, conto com vocês hoje às 3. Então, tchau, tchau, amores!